Olá pessoal, no vídeo de hoje eu tô aqui na Abril para conhecer a maior feira de brinquedos do Brasil. E ela tá cheia de novidades. E se você quiser acompanhar essas novidades, saber algumas coisas novas, assiste o vídeo até o final. E se você ainda é novo no meu canal ou não é inscrito, já se inscreve e já deixa o seu like. E compartilhe esse vídeo com seus amigos e me sigam nas redes sociais, que é o Facebook, o Instagram e o Musical.ly, que estará aqui na descrição do vídeo. Chega de tanta enrolação e vamos para a diversão. Pessoal, eu encontrei o Sansão, o coelho da Mônica. Eu tinha um negocinho aqui na sala de brinquedos e as meninas pegaram. Acabaram de pegar, vim aqui, era isso que estava aqui que ele queria. Era uma casinha, cobri, né? Com a orelha do Sansão. Não, ele não pegou. Ele não pegou. Quem pegou? E aqui tem só mais um montão de brinquedos. Esses carrinhos, esses brinquedinhos aqui de montar várias coisas. Aqui, olha gente, tem essa Baby Alive aqui, olha que linda, me apaixonei por ela. Aqui tem massinha, Play-Doh. Aqui tem vários brinquedinhos diferentes, olha, e aqui também, são muito legais. Eu cheguei aqui no stand da Hasbro e eu vou mostrar tudo para vocês. De realidade virtual. Aqui tá a parte das Beyblades. Olha gente, essa Beyblade que linda. Aqui tem duas arenas de Beyblades. E aqui olha, tem um monte de Beyblades muito bonitas. Olha essa, que legal. Parece do... Calma aí, que eu vou lembrar. Um super-herói, não sei, esqueci o nome. Olha essa, que doida. Nem sei se é uma Beyblade. Não, eu acho. Não, não é uma Beyblade. Aqui, ó. É um negócio que você bota a Beyblade aqui embaixo e você puxa, ela sai rodando. Deixa eu botar aqui. Esse aqui é o lançador novo de Beyblade 2018. E eu vou mostrar ele pra vocês. Vou pegar uma Beyblade. Ó, tá... Gente, pra quem não sabe, tá vendo essa partezinha aqui, olha? Você bota ela aqui. Aí você dá uma giradinha até fazer o barulhinho. Eu vou mostrar aqui na arena. Ó. Erros técnicos. Erros de novo. Será que eu tô usando a Beyblade errada? Ó, deu. E essa é a parte da mais microfone. Olha o que eu encontrei. A coleção inteira. Ela é super legal. Ó, é a Pinkie Pie vestida de sereia. Essa daqui... Eu esqueci o nome dessa, que faz tempo que eu não assisto. Se vocês souberem o nome dessas daqui, que eu não sei o nome de quase nenhuma, porque eu não assisto muito, coloque aqui nos comentários. Aqui é o bichinho de estimação dessa daqui. Olha aqui, várias. E aqui
aqui em cima tem as maiores. Aqui tem umas pequenininhas. Eu acho essa daqui muito bonita. Marquei a dela de maçãs. E aqui é a parte das Baby Alives. Aqui tem as fraldinhas. Aqui tem as comidinhas. Tem comida de pera e de legumes. Não, é verduras. Legumes ou verduras. E aqui tem massinha, que é, tem a Baby Alive comilona. E ela come massinha. Aqui tem mais massinhas. E aqui tem várias Baby Alive. Muito bonitas. Eu achei essa daqui muito fofinha. Ela chora, se não me engano. Olha, gente, e tem essa mochila de Baby Alive, que é novidade. Muito legal, tem a Baby Alive aqui dentro. É super legal. Aqui tem várias outras Baby Alives. Essa daqui eu não conheço, não. Essa Baby Alive. Tem muitos novos tipos de Baby Alives. Olha que bonita essa. Ela fala. Olha, gente, que bonita essas duas. Baby Alive feminino? Nossa. Lançou o marido das Baby Alives. E aqui tem várias pelúcias. Ó, essa daqui são da My Little Pony. Essa parte aqui é da My Little Pony. Olha, gente, do Trolls. Fofinho. Eu acho que é parte de super-heróis. Não. Não, acho que não é. Eu não conheço esse desenho aqui, mas se você conhecer, se algum de vocês conhecerem, coloque aqui nos comentários. Olha aqui, que bonitinho. E aqui tem um troll gigante. E aqui tem vários trolls. Olha que fofinho esse, gente. Eles têm o cabelo pra cima. Olha. Fica em pé. Fizeram um coração com o cabelo. Olha que fofo esse troll aqui, pessoal. Pena que não pode levar. Vindo pra cá, tem a parte das princesas. Eu vou começar pela Moana, porque eu adoro a Moana. Olha, gente. Essa Moana aqui é muito bem feita. Muito bonita, é uma roupa diferente. Assim. Maui. O que, que ele fala? Embaixo tem os brinquedos da Moana. Gente, corre! O vulcão! Ah, socorro! Eu vou sair! O vulcão já dormiu de novo? Ufa! E a Moana fica aqui de boas na rede. Ó. Que legal esse aqui é tipo uma tirolesa. Porque esse bichinho é aqui assim. Aqui tem a família da Moana. Galinha. E aqui já começa a parte das princesas. Aqui embaixo é a parte dos descendentes. Eu não assisto Descendentes, então eu não conheço nenhum personagem daqui. Mas se vocês conhecerem, coloquem aqui embaixo nos comentários. Aqui tem a parte da Bela e a Fera. Ó. Aqui, sim. O que é que sai daqui? Ela tá aqui.
princesas juntas tomando chá. Que legal. E aqui tem várias outras princesas, a Cinderela, a Aurora, muitos. E várias outras princesas aqui da Disney. Tem o Frozen. Olha, gente, o castelo da Elsa. Que legal. Aqui tem os personagens da Disney. A Anna, a Elsa, o bichinho aqui, que eu não sei o nome. O Sven, o moço da Elsa e o Olaf. Vocês que gostam de Guerra nas Estrelas, aqui tem muita diversão. Que eu achei mais bonita. Muito fofas. Meu? Olha que bebê mais fofo. Tá num berçário. Num bercinho. Olha, muito realista. Tem outra aqui. Essa daqui é um menino, essa daqui é uma menina. E esse é um menino. Olha que fofinho. Muito realista. Modelo de massinha, a Playphone. Olha, ela tem um novo modelo que vem com uma surpresinha dentro. Olha que bonitinho, gente! Uma vaquinha. Que fofinha a surpresinha que veio. Ai, ela parece um isopor. E o mais legal dessa massinha, que ela não seca, ela não gruda no cabelo, não gruda na roupa. Isso que é o mais legal dessa massinha. Ai, ela é muito boa de mexer. Ai, muito bom de mexer. Quero pegar tudo. Não quero pegar só um pedacinho, não. Me ajudem dando o seu like e se inscrevendo no canal, que daí eu vou conseguir.
Olha, eu estou conseguindo. Vocês estão dando like e se inscrevendo no canal. Tem aquela linha ali, ó, dos dinossauros que a gente está lançando também. Vocês deram like porque vocês me ajudaram. Peguei toda a maçã. É muito grande. Olha. Ai, que... Olha, parece que tem uma teia de aranha, ó. Vou abrir aqui, ó. Parece que tem uma teia de aranha. É muito bom de brincar. Faz barulhinho, chega aqui perto. Só pra mostrar pros meus meninos lá. Eu estou aqui no stand da Sintoys e aqui tem vários brinquedos. Aqui tem vários shoppings. Até eletrizada hoje. Tem um pirulito gigante de shopping aqui. Bem legal. Mentira. Aqui desse lado tem mais shoppings. Tem umas bonequinhas de shopping, inclusive. Elas são muito bonitinhas. Olha, gente, que legal. Vem 20 shoppings. Aqui tem um monte de Benny Boos. Eu acho eles